Salve amigos do canal Não Me Saque. Nós vamos hoje apresentar para todos os inscritos e amigos do canal um modelo bastante incomum da Victorinox. É esse modelinho aqui de 58mm, conhecido como Caddy. Foi produzido pela Victorinox especificamente para jogadores de golfe. E o que caracteriza esse modelo é essa ferramenta aqui, ou essa função. É uma função que serve para corrigir imperfeições no gramado, imperfeições essas que impedem que a bola de golfe role livremente. Então essa função aqui é o que caracteriza esse modelo. Ele vem com a ferramenta Divô, lâmina, tesoura, argolinha para chaveiro. Aqui na tala superior tem uma pinça. E na tala inferior tem uma caneta retrátil. Aliás, uma caneta removível. Eu não consegui identificar exatamente o ano em que esse modelo passou a ser fabricado pela Victorinox. Mas após consultar alguns catálogos, o primeiro catálogo onde esse modelo aparece é o catálogo do ano de 1993. O catálogo Victorinox do ano de 1991, esse modelo ainda não existe. Então, esse modelo ele provavelmente começou a ser produzido por volta do ano de 1993. A partir de 1999, a caneta, que era removível, como esse modelo aqui, passou a ser a caneta retrátil, desse tipo aqui. Esses modelos que tem a caneta retrátil, eles são conhecidos como Caddy 2. É o modelo 2. Passando a ser produzido a partir do ano de 1999. Esses modelos, eles aparecem também com uma figura de um golfista aqui na tala. Você pode ver aqui no detalhe da imagem. Modelo vermelho com a figura de um golfista. E é muito comum também aparecer esses modelos promocionais como esse aqui, com algum tipo de propaganda de alguma empresa. Nesse caso ele não vem com a figura do golfista aqui não. Esse modelo ele desaparece dos catálogos da Victorinox após o ano de 2001. Você não vê nos catálogos. Mas no ano de 2012 ele reaparece tendo a caneta sido retirada de uma de suas talas e no lugar a caneta foi substituída por um palito. Não tem mais caneta esse modelo. A partir do ano de 2012 houve essa modificação. Consta também
a produção de um modelo que, além da tesoura, ele tem a ferramenta Combo Tool. Como vocês podem observar aqui, ele tem a ferramenta de voo e tem o Combo Tool também. Esse canivete, ele é chamado de Carry Plus. E há modelos, há algumas variações que tem a caneta também, a caneta embutida, a caneta retrátil. É o Carry Plus, esse aqui. Existe um modelo também que substitui a tesoura que não tem a tesoura e no lugar tem a ferramentinha Combo Tool. Esse modelo é também conhecido como Carry Rover ou Carry Compact. Pelo que consta, esse modelo ele não é mais produzido pela Victorinox. E é uma peça colecionável, de certa forma difícil de achar e muito procurada e apreciada pelos colecionadores. Nós vamos apresentar agora em fotos detalhadas as funções desse modelo. E se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Clique no sininho para que você possa receber notificações de novos vídeos.